De novembro a março acontece o período de defeso, quando a pesca é proibida nas águas que englobam rios, lagoas, arroios, banhados, canais e estuários. É o período de piracema, época de reprodução das espécies. Mas a pesca de uma espécie que está ameaçada de extinção continua proibida ainda sem tempo determinado para a liberação da captura. Nós fomos até o litoral norte do Rio Grande do Sul para saber um pouco mais sobre a proibição da pesca do bagre. No litoral norte do Rio Grande do Sul, amadores e profissionais praticam a atividade da pesca. E aqui no estuário, região do encontro da água doce da Laguna de Tramandaí com a água salgada do mar, que algumas espécies passam o período de piracema, época de reprodução das espécies. Como, por exemplo, o bagre. São espécies que têm um ciclo de vida bastante longo, né? Em torno de... Assim, pode chegar até 23 anos, em média, né? Esses estudos são feitos através de estruturas duras dos peixes, né? Como otólitos, né? E o tamanho, né, dessa espécie, desse gênero, gira em torno de 65 centímetros, 70 centímetros. Né? Outro aspecto bastante importante é que esses animais, né, o bagre, ele faz uma migração sazonal, né, que é a piracema, que ele entra no rio para fazer a desova. Então, é uma época, a primavera é uma época um pouco mais delicada para essa espécie. Né? Então, como é que funciona também a reprodução deles? Então, a reprodução acontece da seguinte forma. A maturação sexual das fêmeas, né, geralmente acontece quando ela está com um tamanho de cerca de 40 centímetros. Né? E o macho também, né, é um pouquinho maior. A fecundação acontece no mar, né? E depois os machos, eles vão incubar os ovos dentro da boca, né? E isso já dentro do estuário, né? Então, essa é uma forma bem característica dessa espécie. Chega em determinado tamanho, né? Esse ovo eclode, e, né? e o bagrinho, né? O bagre juvenil, ele vai sair, né? Dos cuidados parentais, né? No Rio Grande do Sul, são encontradas 4 espécies de bagre. As espécies que acontecem aqui no estado, né, são do gênero Genidens, é o Genidens barbus, Genidens planífrons, Genidens machadoi e Genidens genidens. Então, as duas primeiras que estão ameaçadas de extinção, que é o barbus e o planífrons. Né, são espécies que estão num grau de ameaça, né, a barbus está em perigo e o planífrons está criticamente em perigo. Né. A barbus, ela tem uma distribuição ao longo da costa brasileira, da Bahia, né, até passando o estado do Rio Grande do Sul, indo até a Argentina. Né, já o planífrons, ele tem uma distribuição mais localizada aqui entre o Rio Grande do Sul e o Uruguai. A característica principal, né, para diferenciar essas espécies, né, tem esse quadro aqui montado pelo Ciclimar, que ajuda a identificar visualmente. Né, né. Então, primeiramente, tem o comprimento total, né, que todas as espécies, exceto a Genidens genidens, tem um comprimento que pode chegar a mais de 40 centímetros. A Genidens genidens é uma espécie que não chega a isso tudo, que é o bagre guri, que eles chamam. Depois, a coloração dos barbilhões, que são umas estruturas, né, que são ao redor da boca do animal. Né? Para todas as espécies, são mais claros, né? E para uma espécie, em específico, o machadói é escuro. Depois, tem outra característica importante, que é a placa acessória da região palatina, né, que é dentro da boca. Né, isso vai ser uma forma também de diferenciar as espécies que estão ameaçadas ou não. A gente pode ver nesses desenhos esquemáticos, né, que o Genidens barbus e o Genidens planífrons, eles têm a forma, né, dessa placa acessória no formato de ferradura. Né? Então, isso aqui seria na região do palato, né, no céu da boca do animal, né, você vai encontrar esse tipo de formação, né, que pode ser visualizado nessa foto aqui. Né? Tá. Nessas duas setas, né, indicam justamente essas placas, né, que estão no céu da boca. Isso
para o planífrons e para o barbus, né? Eles têm uma característica bem parecida. Essas características, essa identificação é feito pelo Seclimar, né? Como é que funciona, a pesquisa em todo esse processo de proibição da pesca e identificação da espécie? Então, a gente recebe a demanda, né, da Patran, né, e para identificar as espécies, né, então a gente emitiu um laudo dizendo qual espécie que é, conforme essas características, né, e também o Seclimar atualmente vem planejando fazer um estudo, né, para ver a questão, né, da pesca na região, né, para saber quantificar a pesca e caracterizar um pouco melhor ela, né? Isso inclui também uma pesquisa para saber como é que está o estoque pesqueiro do bagre, né? O bagre está na lista vermelha das espécies ameaçadas de extinção desde 2014. Por isso, a pesca dessa espécie está totalmente proibida no Rio Grande do Sul, sem previsão de liberação da captura. Foi um decreto do governo do estado que proíbe a captura porque foi constatado que a espécie está em declínio, né? Os estoques dela. Até prova esse contrário, né? A pesquisa vai ter que provar então que os estoques da espécie estão, né, dentro dos padrões permitidos para captura, senão ela vai continuar proibida. Esse pescador amador vem de Parobé a cada 15 dias para ficar perto do mar e pegar uns pescados. Como é que está a pesca aí? Ah, tá devagar essa semana aí. Por causa do vento, as condições do clima têm que ajudar também, né? Vem bastante aqui. Seguido, a cada 15 dias eu tô aí. Cada 15 dias eu tô vindo para cá. E o que que tu pesca? Eu pesco corvina, borriquete, né? O bagre tá proibido, quando vem a gente tem que soltar, né? Porque senão dá problema. A fiscalização tá intensa aí, pelo que eu tô sabendo, né? Que eu não fui abordado nenhuma vez ainda, mas a gente previne. Tanto é que eu fiz a carteira de pesca também, para não perder o material. Então a gente toma esses cuidados, né? Pesca amadora não é a profissional, né? Então a gente sabe pelo movimento da Patran aqui, né? Até eu que sou de longe já sei disso, né? Porque a gente acompanha, né? Jorge também sabe que se pescar o bagre, tem que largar de volta. O bagre a gente respeita um pouco, né? De repente a gente pega, mas larga, né? Sabe que agora não pode, né? Sim, nós sabemos, somos bem. Temos ciente disso aí, né? Que a pesca do bagre está proibida. Então a gente tem que respeitar, né? Se pega, larga de volta. Pega, larga de volta. O extensionista da Emater destaca o que é permitido na legislação da pesca amadora. A pesca amadora, ela só é permitida, então, com os petrechos que seriam caniço, o caniço normal, né? Linha de mão. Ou caniço com molinete ou carretilha, né? Com até 3 anzóis por caniço, sendo que é permitido um petrecho por pescador. E de preferência que ele tenha a carteira de pescador amador, né? Se ele não tiver esse documento, ele pode também estar incorrendo em crime, né? Porque ele não está habilitado, então, para fazer essa pesca. E a fiscalização pode vir a recolher esse material do pescador amador. Mas de qualquer maneira não pode pescar o bagre. Sim, ele pode capturar as outras espécies fora a espécie bagre, né? Nessa época a gente tem aqui a entrada da corvina também, né? A papaterra, corvina, os peixes de mar, né? Eles continuam liberados para pesca, para captura, né? E muito importante é o limite de captura também do pescador amador, né? Que nas águas interiores é 10 quilos mais um exemplar, todos no tamanho mínimo de captura, claro, né? Tem que se respeitar o tamanho mínimo, porque se for menor, tu tem que soltar, né? E para águas marinhas, né? Para o mar, a pesca são 15 quilos mais um exemplar também. A patrulha ambiental do litoral norte está intensificando o trabalho de fiscalização da pesca. Hoje o bagre, ele é um animal que está em extinção, né? Então a captura está terminantemente proibida. Seja de rede, seja com pesca, com caniço, molinete ou carretilha, independente do petrecho utilizado, está proibido. Tanto amador quanto profissional, o bagre hoje está proibido, independente da época do ano. Salientando que a gente está no período de defeso, né? Então, seja agora no defeso, seja durante o ano normal, não é permitida a pesca do bagre. E qual a punição para quem pesca essa espécie? O bagre hoje, a pessoa é presa. Conforme a quantidade, ela é conduzida à delegacia de polícia e aí o delegado vai arbitrar uma fiança,
para a soltura, né? Ou então encaminhado ao presídio. A multa hoje, por ser uma espécie em extinção, ela está arbitrada no âmbito administrativo, né? Em R$ 5.000 por animal capturado. Isso sem prejuízo da ação civil e da ação penal, né? A Patrulha Ambiental e a Secretaria Municipal de Pesca e Agricultura estão realizando um trabalho de conscientização dos recursos naturais, com a implantação de placas em locais de pesca. O fator principal é garantir a subsistência das próprias, né, dos recursos naturais e também o exercício do pescador profissional artesanal e também o direito que cabe ao pescador amador. Nós temos uma grande importância estaurina de entrada do bagre, que nos remete a essa conscientização desse período que ele está na época de desova. E essa inserção nossa nesses espaços de ponto de pesca, até então estava meio na inércia. Então isso agora eu acho que vai trazer uma reflexão. A gente sabe que é um trabalho de conscientização que é demorado até as pessoas começarem a assimilar e ter esse comportamento de mudança. Mas eu acho que algo tem que ser feito. Eu acho que esse primeiro pontapé de nós estarmos próximos, buscando essa parceria com os donos, proprietário dos imóveis à beira do rio. Isso para nós vai, com certeza, ao longo prazo, vai ter uma significância e vamos estar fazendo história, não tenho dúvida disso. A pesca amadora, ela tem que se organizar que nem o pescador artesanal fez. Tem que ter as instituições brigando pelo setor, eu acho que tem que ter a voz dentro da Assembleia, dentro das câmaras municipais, tem que ter as políticas públicas. Porque a gente não quer, de forma alguma, fazer com que o turista deixe de vir para a praia, fazer o seu lazer, aproveitar a pesca, aproveitar o peixe. Mas tem legislação específica, isso tem que estar muito explícito. E esse trabalho a gente vai ter um esforço muito grande, está colaborando junto com os órgãos, né, a Emater, que nem a Patran, que é o próprio Fórum, o Sindicato e Colônia, os movimentos também dos pescadores amadores. E eu acho que isso é primordial. Nós estamos falando aqui de futuro, nós estamos falando de gerações, nós estamos falando de recursos hídricos, nós estamos falando de bacia hidrográfica, nós estamos falando de diversidade, ecossistema, e que a natureza já vem sinalizando que se precisa ter um olhar para ela, se precisa ter esse zelo, para que a gente consiga tirar dela aquilo que a gente gosta, o alimento, mas que ela se perpetue.